Meu sonho era ter um carro com rodão, roletando pela city, peito de aço no chão. Meu carro não é cobra, mas anda arrastando. Salve família, salve rapaziada do meu canal. Eu sou o Rogério Reis, começando mais um videozão pra vocês aqui. E hoje vim trazer um videozão top aí, como prometido, disparando alarme com essa veia. Foi um bolo danado, galera. Mas foi moer num lugar aí. E aconteceu que a polícia chegou por causa de som alto e deu um problemão. A gente teve que sair voado de lá pra não prender, pra não dar multa. E acompanha um videozão aí que ficou top. E no meio foi tipo um vlog. Peguei várias cenas de vários lugares, de vários rolês. E fiz um vídeo pra vocês aí, porque tá ficando sem vídeo no canal direto. E a gente tá crescendo muito, graças a Deus. Então, vocês me desculpem aí por não postar vídeo, mas é que tá bem difícil mesmo. Não tô tendo muito tempo. Também não tá tendo muito conteúdo, mas é isso aí. Então acompanha até o final, já vai deixando seu like, já vai se inscrevendo no nosso canal, ativando o sininho das notificações e é nóis, valeu, hein? Disparou, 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 disparou. Disparou do golfe. Disparou, Zé. Você não tá vendo? Ela pegando o marido das outras. Quê? Quem é ela? Quem é ela? É mais conhecida como Miga, sua louca. Que isso, Mas anda fora da lei. E se for apreendido, tiro e faço outra vez. Ao invés de caçar bandido, eles querem conter meu grave. Jogando no pátio, querem meu carro feio, alto e de som baixo. 5 pontos não me faz abandonar minhas origens. Faço questão de pagar guicho quando estourar na... Todo mundo sendo incomodado com som automotivo. Fala pra nós, é Butão, o que você tá achando disso tudo? É doido demais, é só, viu? É brabo! Eu só! Aqui, ó. Ele cuidando do som. Um plano, compro um Bugatti igual o do Cristiano. E eles vão dizer que esse pretinho tá traficando. Várias gostosas na garupa da CB, caindo pro funk. Respeita, caralho. O meu sucesso é consequência, mérito de quem trampa. Ouro pra nós é lixo, falência pros pilantra. Hoje o progresso canta, cana engana. Ah, é o nome disso? É que hoje eu tô só vendendo, passando posto pra nós virar, nós comprar. Esse barraco vai ficar pequeno.
Ô galera, nós tá moendo, a polícia chegou. Vou postar pra vocês aí o vídeo. Nós tá na estrada de terra, Você chamou a polícia, né? Prego, né? Galera, nós foi pra um lugar, deu polícia. Foi pra outro, deu polícia. Agora tá uma cota de carro aqui atrás. Nós tá de terra e procurando lugar pra sair da polícia, porque só tinha um lugar pra sair. Puta que pariu, tá fudido. Galera, a situação da Saveiro, nós tá de terra, ó, terrão, correndo de polícia por causa de som alto, ó a terra. Ó, vamos vazar, filho. Ó, vamos vazar, ó a terra. E vai começar o combate. O GG tá tocando e vai começar o combate. Quero ver só as que sabem. Vai, acompanha o grau. Puta que pariu, ó os alarmes, ó. Tudo disparado. Porra, nós vai ser preso. Só os alarmes disparando, velho. Disparou o alarme da carreta. Não. Até o alarme da... Olha lá, o alarme da carreta foi pro pau. Policinha, né? Vamos ver. Ah não, essa aí disparou não.